terceira vez, é que é simples, é fácil, não é. É sempre uma experiência nova e as experiências com Deus se renovam a cada manhã. E hoje, daqui a pouco, né, 1:00 da manhã, nós embarcamos. Primeiramente vamos estar em Istambul, na Turquia. Aí depois, amanhã, à noite, nós vamos chegar amanhã de madrugada, na segunda para terça, né? De madrugada nós estamos chegando em Tel Aviv. Em Tel Aviv vamos para a Galiléia, vamos andar por onde Jesus andou, na Galiléia, Cafarnaum, Tiberíades, as cidades principais da Galiléia. Depois desceremos a Jerusalém e o restante só Deus sabe. Eu tenho dito isso para o Bispo Eliseu. Quando a gente sai na direção do Senhor, o final, Deus sabe, é o Senhor que nos leva a concretizar o desejo de Deus que Ele tem colocado no nosso coração. E colocado no coração do Bispo bênçãos específicas, unção específica. Então tem um projeto, tem um propósito, está no coração de Deus e nós sabemos que o Senhor vai fazer todas as coisas muito além, muito mais além do que tudo o que pedimos e pensamos. Por isso eu também incentivo você a colocar o seu pedido de oração, nos entregar, porque nós vamos apresentar diante de Deus com fé, com confiança no Senhor, em lugares propícios para a oração. Vamos estar, por exemplo, no Monte Carmel, lugar onde Elias derrotou os profetas de Baal. Ali nós cremos que haverá uma derrota para as trevas e uma vitória para a Igreja do Senhor, e especialmente para a Igreja do Senhor em Guarulhos, porque um dos propósitos nossos no Monte Carmel é apresentar a vitória desta igreja ao Senhor lá no Monte Carmel. O Monte das Oliveiras, o Monte das Oliveiras é um lugar de expectativa, não só pelas coisas que já foram, mas por aquelas que serão, porque aqueles que conhecem as Escrituras e que têm estudado as Escrituras sabem que próximos dias, né, daqui a alguns dias, Jesus vai colocar os seus pés sobre o Monte das Oliveiras, e o Monte das Oliveiras vai abrir-se em dois, fazendo um grande vale. Todas essas coisas estão escritas no livro do profeta Zacarias, no capítulo 8 até o capítulo 14. E você pode ver lá, naquele lugar, Jesus vai colocar os seus pés, o monte vai se abrir, e um terço da nação de Israel estiver reunida naquele dia diante do Senhor, eles verão as mãos que traspassaram e crerão. E eles vão chorar, vão se compungir diante do Senhor. A Bíblia diz que eles chorarão como choraram na batalha de Megido. Então, um grande choro virá, um grande arrependimento, e um terço da nação será salvo num só dia, quando o Senhor pisar os pés sobre o Monte das Oliveiras. Nós estaremos subindo lá no Monte das Oliveiras, antes um pouco, passando pelo Getsêmani, no lugar das orações de Jesus, que está no pé do Monte das Oliveiras. E lá no monte, a gente olhando, vou mostrar isso para o bispo, que é uma das experiências que Deus tem dado. Quando nós estamos no Monte das Oliveiras, nós olhamos para a porta oriental, que está fechada, aquela porta por onde Jesus passou no domingo de Ramos, e depois disso ela foi fechada conforme as profecias do profeta Zacarias. Em frente a esta porta, na natureza, tem um mapa do Brasil. Vou mostrar isto e o bispo certamente vai trazer esta foto. A natureza desenhou um mapa do Brasil em frente à porta oriental, a porta que está fechada conforme o livro do profeta Ezequiel. Então são coisas muito lindas, muito fortes. Quando voltar, o bispo vai compartilhar detalhes com vocês. Mas desde agora, viaje com
conosco. Viaje em oração, viaje no Espírito. E prepare também, porque no dia 23 de setembro, eu quero levar 40 pessoas e você pode ser uma dessas pessoas. Dia 23 de setembro, nós estaremos indo novamente a Israel, porque este é o ano do governo profético da ressurreição, é um ano de dupla bênção, né? De bênção cobrada. Por isso eu estou indo para Israel duas vezes. Surpreendentemente, Deus está nos mandando no começo do ano e vamos retornar em setembro levando uma equipe. Os nossos formulários lá da viagem de setembro já estão lá no quadro para você conhecer o roteiro e as condições. Mas haja por fé. Tem pessoas que desistem antes de lutar. Não desista antes de lutar. Ah, eu não tenho condição, eu não penso nisso. Não. Lute com o Senhor, pergunte para Jesus se ele tem uma obra contigo em Jerusalém. E certamente ele vai te responder. E se ele te responder, ele garante a sua viagem. Você vai pela fé em Deus. Coloca os recursos, como Deus tem colocado em todas estas viagens. Esta é a 13ª. Eu nunca tive dinheiro para ir. E hoje é da mesma forma. O Senhor está nos levando. Mais uma vez, o Senhor está nos levando. É Ele o dono do recurso. Então, olhe com fé. Você também pode ir. São as últimas viagens, porque Jesus já volta. Nós já sabemos que o arrebatamento da igreja está muito próximo. E as oportunidades de ir a Jerusalém antes da volta de Jesus não serão muitas mais. E você pode orar e estar lá conosco. Hoje nós vamos continuar falando deste ano 2012. Ano apostólico, ano do envio, por isso que vocês estão nos enviando. Nós não estamos indo no nosso nome, nós estamos indo primeiramente no nome de Jesus e segundo enviados por uma igreja que nos respalda em oração e que nos tem ajudado para que nós possamos ir. Estamos indo por causa de vocês e certamente a bênção de Deus alcançará as suas vidas. Porque aquele que semeia recebe, é assim que Deus sempre anunciou o seu evangelho. Então é o ano apostólico, ano do envio, e é o ano do governo da ressurreição. O que, que isso quer dizer? O governo da ressurreição. Primeiramente, a palavra já bastante pregada aqui, de Isaías capítulo 9. Versos 6 e 7, que diz que um menino se nos deu, um filho nos nasceu, o governo está sobre os seus ombros. Como que ele conquistou esse governo? Biblicamente, ele conquistou esse governo descendo, vindo à terra, se apresentando em corpo humano, lutando contra o pecado, foi morto, ressuscitou, venceu a morte, venceu o inferno e recebeu o governo completo. Então Isaías capítulo 9 diz que o governo está sobre seus ombros. O menino nasceu para governar. Ele nasceu para ser maravilhoso conselheiro, Deus forte, príncipe da paz. E o governo está sobre os seus ombros. O primeiro porquê que ele nasceu é ele nasceu para governar, mas ele se deixou nascer como uma criança no ventre de Maria e ele teve o crescimento normal de uma criança. Lucas diz que o menino cresceu em estatura, conhecimento e graça. Ele se propôs nascer desta forma. Daqui a pouco nós vamos estar lendo Filipenses capítulo 2, verso 5 em diante. Mas ainda em Isaías capítulo 9, 6 e 7, a Bíblia diz que além de ter o governo sobre os ombros,
ele se manifestou, nasceu como menino para aumentar o seu governo. Então, um dos propósitos, um dos objetivos de Jesus ter nascido como menino é para aumentar o governo de Jesus na terra. E como que Jesus aumenta o seu governo na terra? Ele aumenta através dos seus irmãos, através dos filhos de Deus, pela fé no Filho de Deus que veio, morreu, ressuscitou e assuntou aos céus, subiu aos céus. Então, nós temos que crer nesta palavra com muita fé, com muita confiança, de que Ele veio para isso. E a cada novo crente, a cada novo filho de Deus, nascido pela fé, conforme diz Gálatas no capítulo 3, que se nós somos de Cristo, então somos filhos de Abraão pela fé, descendentes da promessa. Nós somos descendentes de Abraão e herdeiros da promessa pela fé em Cristo Jesus. Ele nasceu como menino para te dar esta filiação, para te colocar como filho de Deus diante do Pai, para que você receba o carinho do Pai, para que você receba a proteção do Pai, para que você receba as bênçãos do Pai. Ele se manifestou como criança e agora ele aumenta o seu governo, agora que ele cresceu, cumpriu seu ministério, morreu, ressuscitou. Ele aumenta este governo tendo irmãos que sejam filhos maduros. Por isso sempre a gente diz, os irmãos do primogênito. Os irmãos do primogênito já chegaram? Amém. Opa, tem alguns irmãos do primogênito que não sabem que são irmãos ou ainda não chegaram. Deixa eu perguntar novamente. Os irmãos do primogênito já chegaram? Amém. Ah, sim. Então você, pelo poder da ressurreição, pelo poder da vitória de Jesus, você se tornou irmão do primogênito, filho de Deus pela fé e herdeiro de Abraão, descendente conforme as promessas. Você tem as promessas da vitória da ressurreição. Daqui a pouco nós vamos falar fortemente sobre essa questão da vitória da ressurreição, mas eu estou dando essa introdução para que o seu coração fique firme. Quem você é? Você é um filho de Deus pela fé, nascido do poder da ressurreição, nascido da unção do Espírito Santo, que fez com que o governo de Jesus fosse aumentado na terra. E a cada crente novo que o Senhor alcança, a cada pessoa que Deus usar a tua vida para ganhar, o governo de Jesus aumenta. Aumenta aqui na igreja, aumenta em Guarulhos e aumenta na terra. E neste horário, por exemplo, no Brasil de ponta a ponta e em alguns outros países que têm o mesmo fuso horário, há diversas pessoas estão sendo acrescentadas no reino de Deus e o governo de Jesus está aumentando. Quantos creem nisso? Então ele se manifestou para aumentar o governo. Tem mais. Ele se manifestou para firmar e estabelecer o propósito de Deus. E o propósito de Deus é que ele veio, viu, venceu e voltará. Ele voltará. E ele voltará com um princípio maior. Para que Jesus vem? Ele vem para governar toda a terra. Por isso é o governo da ressurreição. Ele vem para governar de Jerusalém, a cidade que o viu morrer, a cidade que o viu ressuscitar. Esta cidade verá a glória do seu governo, e a glória do seu governo será muito maior do que a glória do governo de Salomão, que era apenas um modelo, um tipo
entende? Quando o cetro for estabelecido, quando a justiça será estabelecida na terra, quando ele governar, você pode ler isso no livro de Zacarias, as nações serão convocadas a subirem para Jerusalém. As demais religiões, Satanás imita este mandamento de Zacarias, que todos os anos, todas as nações da terra terão que enviar mensageiros de cada nação para honrar o rei Jesus, o Melech Melechim, o rei de reis, o Senhor dos senhores, que estabelecerá o trono de Davi para sempre e que governará de Jerusalém toda a terra. Todas as nações terão que enviar pessoas a Jerusalém, subirão a Jerusalém para honrar o grande rei numa festa chamada de Tabernáculos, que é a festa que nós vamos acompanhar em setembro. Em setembro nós estaremos fazendo ela profeticamente, anunciando aqueles dias que todas as nações da terra subirão para Jerusalém para honrar o Senhor na festa de Tabernáculos. Porque ele tabernaculou, porque ele veio morar conosco, e por isso ele mora no teu coração. Amém. Ainda que ele esteja sentado à direita do Pai, e é o nosso advogado, perfeito advogado, porque a Bíblia diz que é para não pecarmos, mas se pecarmos, nós temos um advogado à direita do Pai, nós temos aquele que nos defende, aquele que por nós morreu, e aquele que tem o poder para perdoar pecados. Ele diz que se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e nos purificar de toda injustiça. Enquanto ele esteja lá, ele também está no teu coração, porque ele é a nossa salvação. Amém. E ele se manifestou para colocar sobre nós o poder da ressurreição. Vamos ver isto com palavras breves, né? Capítulo 2 da carta de Paulo apóstolo aos Filipenses, no verso de número 5. É breve palavra. Nós ainda temos compromissos desta noite para que no início desta madrugada estejamos embarcando. A palavra do Senhor nos diz em Filipenses capítulo 2, verso 5: tende vós mesmos o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus, pois ele, subsistindo em forma de Deus, não julgou como usurpação ser igual a Deus. Antes, a si mesmo se esvaziou, assumindo a forma de servo, tornando-se em semelhança de homens e reconhecido em figura humana. A si mesmo se humilhou, tornando-se obediente até a morte e morte de cruz. Pelo que também Deus o exaltou soberanamente e lhe deu um nome que está acima de todo nome, para que ao nome de Jesus se dobre todo o joelho nos céus e na terra e debaixo da terra, e toda a língua confesse que Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus nosso Pai. Curva a tua cabeça por um instante. Fala com o Senhor teu Deus. Diga: Senhor, eu quero esta palavra no meu coração. Ajuda-me a guardá-la. Ajuda-me, Senhor, a entendê-la, compreendê-la e guardá-la em meu coração. Eu quero sobre a minha vida o poder da ressurreição, o poder daquele que venceu a morte, venceu o inferno e triunfou, se apresentou vivo com muitas e infalíveis provas aos seus discípulos e foi assunto aos céus. Os seus discípulos o viram subir. A ele toda honra,
toda glória, todo louvor, toda exaltação. Ajuda-nos, Senhor, a compreender esta mensagem. Amém. Então, queridos, para que haja ressurreição, é preciso haver morte. A palavra de Deus diz que nós recebemos o poder da ressurreição através da morte para os nossos pecados, quando nós somos batizados. Nós morremos para o pecado, para o mundo, para o mal, e ressuscitamos para o Senhor. Em breves palavras, veja isso em Efésios, no capítulo 2, no verso de número 4, que diz estas duas palavrinhas, para mim, são muito, muito, muito importantes. Porque antes, no capítulo 2, do 1 ao 3, está dizendo como é que nós andávamos. Nós andávamos segundo os desejos da nossa carne, seguindo as inclinações da carne, fazendo a vontade da carne e dos pensamentos. Éramos, por natureza, filhos da ira, como os outros também. Essa é a natureza antes do poder da ressurreição entrar nas nossas vidas, pelo precioso nome de Jesus. Nós estávamos desta maneira. Aí vem as duas palavrinhas muito importantes que eu quero que você marque, se você gosta de marcar sua Bíblia, senão você marca o teu coração. A Bíblia diz: mas Deus, não foi por vontade humana. O próprio Deus diz: mas Deus, sendo rico em misericórdia, por causa do grande amor com que nos amou. Por que que você morre para o pecado, o mundo e o mal, e renasce para Jesus? Por causa do propósito de Deus. Porque Ele tem propósito com a sua vida, mas Deus, que é riquíssimo em misericórdia, por causa do grande amor com que nos amou. Diga para a pessoa que está perto de você: foi Deus que nos amou primeiro, por isso nos deu o poder da ressurreição, para viver uma nova vida em Cristo e receber o governo da ressurreição. Vamos continuar lendo verso 5 do capítulo 2 de Efésios. E estando nós mortos em nossos delitos e pecados, nos deu vida juntamente com Cristo, pela graça sois salvos. Esta característica de morto andante, que está no verso 1 do capítulo 2, Ele vos deu vida estando vós mortos nos vossos delitos e pecados, nos quais outrora andastes. É morto andante. Lá na minha cidade diz que morto andante é assombração. Mas nós antes éramos mortos nos delitos e pecados e andávamos outrora. Essa é uma figura que a Bíblia diz de morto que anda. Aqueles que não conhecem a Cristo, eles estão mortos e andam. E a Bíblia diz: anda como nós outrora andávamos, mortos nos delitos e pecados. Por isso que nós precisamos do poder da ressurreição. Porque se o poder da ressurreição não estiver sobre a sua vida, você continua morto. Para que o poder da ressurreição venha sobre nós, então
Isto acontece, estando vós mortos nos vossos delitos e pecados, o Senhor vos deu vida juntamente com Cristo. Quando Ele ressuscitou, Deus nos deu vida com Ele. Nós entramos na vitória da ressurreição e precisamos viver o governo da ressurreição, porque a vitória da ressurreição já é nossa. Nós não precisamos viver presos, estamos vivos, soltos no poder do governo da ressurreição, porque o governo de Jesus é leve, mas o governo das trevas é pesado, é destruidor. Veja uma vida escravizada às drogas. A pessoa vai vendo os seus dias diminuir. Eu tenho um irmão que está passando por isso. Ele desviou-se e está nas drogas. Eu estou orando e você me ajude em oração. Chama-se Vladimir. Um homem que estava na casa de Deus, um homem que era oficial de justiça, hoje está numa cama, numa situação deplorável, porque deixou-se destruir pelo poder da morte. Mas aquele que tem o poder da ressurreição tem vida, e vida com abundância. Por isso nós não podemos deixar de permitir que Jesus seja o governador da nossa vida, que Jesus governe a nossa boca, que Jesus governe os nossos olhos, que Jesus governe o nosso interior, os nossos sentimentos, as nossas emoções, porque quando Jesus governa, você tem o poder da ressurreição para viver abundantemente. Vejamos o que a Bíblia está dizendo, porque verso 6, Ele nos ressuscitou juntamente com Cristo, pela graça sois salvos, e juntamente com Ele nos ressuscitou e nos fez assentar nos lugares celestiais em Cristo Jesus. Já está decretado por Deus, você se assentou com o Rei dos Reis, com o Senhor dos Senhores, pelo poder da ressurreição, pela fé em Cristo. Nós já estamos assentados com Ele e governaremos com Ele. Alguns de vocês serão prefeitos, alguns serão governadores, outros, porque Deus escolherá entre os irmãos de Jesus filhos amadurecidos pela fé, governadores que governarão juntamente com Ele pelo poder da ressurreição. Então você tem um decreto de governo sobre a sua vida, mas esse decreto de governo começa hoje. Você não pode falar palavrão, porque você está no governo da fé. Toda palavra que sai da tua boca, ela dá edificação para quem ouve, porque você está sobre o governo da ressurreição. Os seus olhos são puros e se desviam do mal, porque você está sobre o governo da ressurreição. Os seus ouvidos ouvem a voz do Espírito. Os seus ouvidos dão entrada à esperança do Espírito Santo, que te fortalece, que te rejuvenesce, que traz nova vida, que traz esse ser lindo que nós estamos vendo, os nossos jovens sendo batizados pelo poder da ressurreição. Porque Jesus disse: eu preciso ressuscitar e eu preciso subir aos céus, porque eu vos enviarei o Consolador, o Espírito Santo do Senhor, que estará convosco até a consumação. Você tem o Espírito em ti, você recebeu pelo poder da ressurreição o Espírito, e você pode receber este selo, esta alegria que os nossos jovens estão recebendo, não apenas por falar em novas línguas, mas por receberem o governo do Espírito de Deus sobre o seu corpo, para viver uma vida de santidade diante dos olhos do Senhor. É para
isso que você manifestou. Para firmar, para estabelecer um governo sobre nós. E para nos conceder que sejamos governadores no nome dele. Porque este poder lhe dá poder para expulsar demônios, para libertar vidas. Este poder te faz testemunha do Evangelho de Cristo. Este poder faz com que você tenha sobre você a graça de tirar pessoas do inferno e colocar no reino do Filho do amor de Deus. Pelo testemunho do Espírito que está dentro de ti, você diz, e as pessoas se quebrantam, como o bispo disse. As pessoas estavam chorando, elas estavam quebrantadas. Não é por causa de um homem, é por causa do poder da ressurreição que está sobre os ministros de Deus, que deixaram que o Senhor governasse suas vidas, governasse suas palavras, governasse os seus sentidos, para serem instrumentos deste Espírito poderoso que consola e que confirma as obras daquele que veio, viu, firmou, estabeleceu e aumentou o seu governo. A terra se encherá da glória do seu poder. A Bíblia diz: há uma glória que há de ser revelada sobre os filhos amadurecidos de Deus. Onde você andar, a glória do Senhor estará sobre ti. E a Bíblia diz que a terra vai se encher desta glória, porque Deus está aumentando o governo da ressurreição pelo poder do Espírito Santo colocado na vida dos pequenos servos. Os pequenos servos um dia chegaram. Os filhos amadurecidos estão aí. Ah, os príncipes da porta oriental também já chegaram. Aleluia, os irmãos do primogênito. Oh, queridos, é isto. É para isto que ele veio, viu e venceu. Eu fico empolgado. Bendito relógio profeticamente está dizendo: ele está voltando. É o relógio, é o profeta. Ele está sempre dizendo para mim: é, corre, porque ele está voltando. Queridos, vamos voltar para Filipenses capítulo 2, verso 5, porque tem um propósito nessa passagem. Tende em vós mesmos o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus. Se temos o governo da ressurreição, a gente só pode ter um sentimento mesmo. O sentimento do coração de Jesus. Qual é o sentimento do coração de Jesus? Ele nos amou primeiro. Põe a mão assim no irmão que está. Pode chutar mais um pouquinho aí. Põe a mão assim numa pessoa que está perto de você e diz: recebe o poder da ressurreição. Transformado em ondas do amor de Deus. O amor de Deus encha o teu coração, porque Jesus te amou primeiro. Aleluia. Você pode glorificar a Deus? O governo da ressurreição
Temos que ter o mesmo coração que ele teve. Ele subsistia nos céus, era adorado eternamente e diariamente, diuturnamente, dia e noite. Ele era adorado. Anjos, querubins, serafins, dizendo: Santo, Santo, Santo é o Senhor. Kadosh, Kadosh, Kadoshim. Os anjos cantando a santidade dele. Glória. Ele olhou para baixo, viu um rebanho que ia sem pastor, que tinha perdido a esperança. Ele disse: Pai, eu vou lá buscar aquele povo. Você está me entendendo? Ele humilhou-se a si mesmo, tomou a forma de servo, apresentou-se em corpo humano, não é com 2 metros e tanto de altura como alguns filmes, porque o judeu não tem esse tamanho. Eliseu vai ver, o judeu tem os nossos tamanhos mesmo, e ele era tão comum que na praia ninguém conseguiu nem encontrá-lo. Ele se misturava no meio, ele era judeu comum. Saul sim, tinha metade para cima de todos os homens. Quando Saul aparecia, todo mundo sabia que Saul estava lá, porque ele tinha metade do corpo para cima das pessoas. Mas Jesus não. A Bíblia fala diversas vezes que ele se perdeu no meio da multidão, desapareceu, porque ele era um judeu normal. Ele quis tomar forma humana, e a forma comum, a forma de todos. Aquele negócio de Jesus bonito, de 2 metros de altura, de olho verdinho, isso aí é negócio dos italianos, depois de Roma. De Roma em diante é que fez isso. Depois que Davi pintou lá, erradamente, absurdamente errado, o quadro da Santa Ceia, porque aquela mesa é romana, não tem nada da mesa judia, que é no chão. É totalmente diferente daquilo. É falsa a inspiração do pintor. Mas tem gente que está esperando um Jesusão, tá certo? Há momentos que ele se manifestará, como está no Apocalipse. Mas na vinda, na primeira vinda, ele se manifestou como um judeu comum. Um judeu como qualquer outro judeu. Porque ele quis se humilhar a si mesmo. De si mesmo se esvaziou, assumiu a forma de servo, porque naquele tempo judeu era um povo servil, era um povo escravizado a Roma, que fazia a vontade de César e não a sua própria vontade. E quando faziam alguma vontade de judeu, era dos sacerdotes que estavam vendidos para Roma. Então ele tomou a forma de servo. Ele veio como os judeus se vestiam. Primeiramente, ele teve identificação. E nós sabemos, as pessoas olhavam para ele e diziam: é o Galileu. Quando Pedro foi identificado pela jovem, ela disse: você é um deles, porque se veste como eles e fala como eles, você é o Galileu. Ele foi identificado com um povo servil. A Bíblia diz: e tu, Galileia, entre as nações, terra que está entenebrecida.
tomou a forma de servo, tornando-se em semelhança de homens e reconhecido em forma humana. E se você ainda tivesse a dúvida, dá uma olhadinha em Isaías capítulo 53. Olhando para ele, nenhuma beleza havia, mas não é falsa a inspiração do pintor, é falsos filmes. Olhando para ele, nenhuma beleza víamos. Varão de dores, experimentar no trabalho, mão cheia de carros, experimentado no trabalho. As coisas de Deus não foram fáceis, nem mesmo para o Filho de Deus. Ele se sujeitou a todas estas coisas. Para a hora que você tem que levantar de manhã, quando você está, a noite parece que foi curtinha, você não tem força para levantar, você fala: ai Jesus, me ajuda a sair dessa cama. Ele pode te ajudar, porque ele também sentiu o cansaço do trabalho, porque ele quis ser filho de carpinteiro, crescer numa carpintaria. Ele quis se identificar com isso. Quando você passa as aflições do teu trabalho, ele está contigo, porque ele se humilhou a si mesmo, tornou-se obediente até a morte de cruz. Pelo que também Deus o exaltou soberanamente, ele deu o nome que está acima de todo nome. Aqui está o poder da ressurreição, para aquele bendito profeta que disse que Jesus está voltando, só falta 2 minutos para dizer para você. Uma coisa que eu quero dizer com o meu coração hoje à noite. A Bíblia diz que aquele que subiu às maiores alturas é também aquele que desceu aos lugares mais profundos. A Bíblia diz que ele tem as chaves da morte, do inferno e do abismo. A Bíblia diz que ele disse à morte: morte, onde está a tua vitória? Fostes tragada. Ele venceu a morte e ele desceu aos lugares mais baixos. Mas a Bíblia se nos afirma aqui, e assim eu quero terminar, para que você saiba os resultados do governo de Jesus sobre a tua vida. Naquele dia nós estaremos, como esta igreja está sentada hoje aqui, nós estaremos assentados no trono do Senhor. Aleluia. Porque a Bíblia diz que a noiva do Cordeiro se assentará com ele para julgar as nações. E quando a Bíblia está dizendo, todo joelho se dobrará nos céus, anjos, querubins, serafins dobram os seus joelhos e com suas bocas declaram: Jesus Cristo é o Senhor, para a glória de Deus nosso Pai. Ele é o Senhor, ele é o Melequim, o Rei de Reis, o Senhor de Senhores, e reconhecido dos anjos, dos querubins, dos serafins, até do arcanjo Miguel, porque nos céus todo o joelho se dobrará. Aí diz que na terra todo o joelho se dobrará. Queridos, a nossa presidente, ela tem oportunidade de dobrar o seu joelho aqui. Porque se ela não dobrar aqui, vai dobrar lá. Todos os presidentes, todos os reis, todos os governadores desta terra se apresentarão naquele dia, quando nós estaremos assentados, mas eles estarão de joelho. Vocês estão entendendo o que eu estou dizendo? Quando Jesus estabelecer o seu reino em Jerusalém, e quando governadores deste tempo forem levados ao trono do Cordeiro, todo joelho se dobrará. Mas a igreja não vai mais dobrar o seu joelho porque ela dobrou aqui, porque aqui você dobrou o seu joelho, porque aqui.
e os reis, os príncipes, os governadores entrarão e se ajoelharão e terão que reconhecer Jesus Cristo é o Senhor, porque todo joelho na terra se dobrará e toda língua da terra confessará que Jesus Cristo é o Senhor. E esta igreja que hoje está sentada aqui, quando Jesus diz, dobre o joelho e confessa, a igreja diz, amém. Assim é. Glória a Deus. Glória. Aleluia. Glória. Você está me entendendo? Amém. Você vai estar sentado lá quando os príncipes e reis tiverem que dobrar o seu joelho e reconhecer que ele venceu a morte, que ele ressuscitou, que ele é o governador geral nos céus, na terra e debaixo da terra. Queridos, quando a Bíblia diz que ele subiu aos lugares mais altos e desceu aos mais baixos e levou o cativo cativeiro para dar dons aos homens, sabe por quê? Eu tenho um dom ministerial, porque o bispo tem um dom ministerial, porque muitos de vocês têm dons ministeriais, porque ele subiu aos lugares mais altos e porque ele desceu aos mais baixos. 4:7 diz de Efésios: a graça foi concedida a cada um de nós segundo a proporção do dom de Cristo. Por isso diz, quando ele subiu às alturas, levou o cativo cativeiro e concedeu dons aos homens. Por isso nós estamos indo a Jerusalém. É um dom. Eu não estou pagando para ir. Deus está me levando. Isso é dom. Ele que dá, ele que faz, ele que escolhe. Quando ele subiu às alturas, levou cativo cativeiro e concedeu dons aos homens. Ora, que quer dizer isso? Que ele subiu, senão que também desceu até as regiões inferiores da terra. Na cruz, ele diz, está consumado. Aquele eclipse não é eclipse. Você já viu eclipse de 3 horas? Não é eclipse. Não posso tratar hoje disso. Aquelas 3 horas de escuridão é porque ele tira os tesouros da escuridão. É porque ele tira as riquezas guardada nas horas escuras da tua vida. Quando você tiver um problema tremendo que parece que o mundo escureceu, saiba que ele venceu a escuridão e declarou estar consumado. Aí, queridos, a Bíblia diz em Colossenses capítulo 2, a hora já acabou, agora eu estou fazendo hora extra, tenho que fazer rapidinho. Colossenses 2 diz que ele triunfou de Satanás publicamente. Como é que você triunfa publicamente? Você está lá, a pessoa está lá e você triunfa sobre a pessoa no meio da multidão. O diabo se apresentou na cruz e foi envergonhado. Por quê? Porque a Bíblia diz que Jesus tomou dele a cédula da condenação e cravou na cruz. Ele triunfou sobre Satanás, tirou de Satanás a cédula que te condenava ao inferno e pregou na cruz. Triunfou. Mas o diabo pensou quando ele disse está consumado e soltou o seu corpo nas mãos do Pai. O diabo disse, triunfei, matei o Filho de Deus. E o diabo foi fazer festa no inferno. Quando o diabo está fazendo festa no inferno, os guardas da porta do inferno estão lá na porta. Isso é outra coisa para outro dia. Mas quando a Bíblia diz que ele chutou a porta de bronze, que Satanás
como seu calcanhar, como serpente. Jesus derramou o sangue em 7 lugares. Mas procura na Bíblia toda quando é que Jesus derramou o sangue pelo calcanhar. Está a porta de bronze do inferno. Os guardas da porta do inferno estão lá. Daqui a pouco, Jesus chuta a porta do inferno e o Nazareno começa a andar no corredor do inferno, os demônios desmaiando, porque conhece o passo do vencedor. O firme passo do vencedor está descendo aos lugares mais baixos para ir até Satanás e dizer: me dê as chaves. Elas são minhas. A mão, as mãos que tem o furo, também tem as chaves. Ele é o governador. E quem tem a chave é o dono da casa. O dono do inferno chama-se Jesus Cristo de Nazaré. Ele governa nos céus, ele governa na terra, ele governa no inferno, porque não existe outro governador além dele. Ele é governador supremo. Curva sua cabeça. Fala com Deus. Hoje, curvar meus joelhos. Dobrar minha face. Dobrar meus joelhos. Curvar minha face. Fechar os meus olhos. E dizer: Jesus Cristo, tu és Senhor. Tu és o governador da minha vida. Governa sobre mim. Porque eu quero o poder da ressurreição. Eu quero estar contigo. Eu quero fazer as tuas obras. Eu quero andar na tua presença. Você tem liberdade agora. Se quiser dobrar, e se puder dobrar os seus joelhos, você pode. Mas o importante é dobrar o joelho do nosso interior. Talvez você não possa dobrar o joelho da sua carne, mas dobra o joelho do teu interior e diz: Jesus, governa sobre mim, governa sobre a minha família, governa sobre os meus ministérios, governa sobre tudo que é meu. O que é meu é teu, porque o Senhor me comprou. Eu pertenço a ti. Eu quero te glorificar. Eu quero ser um filho amadurecido. Eu quero herdar este selo do teu Espírito Santo. Eu quero a alegria do Espírito, que é a minha força. Senhor, eu desejo a presença gloriosa do teu Espírito sobre mim, para te servir, para te honrar. Nós queremos te exaltar, Senhor, com toda a nossa vida, com todo o nosso ser, com a nossa boca, com os nossos olhos. Ajuda-nos, Senhor, a reconhecer o teu governo. Estabelece, Senhor, e firma o teu governo sobre nós, porque queremos esta vida abundante, queremos esta vida da ressurreição, queremos ser instrumentos do teu governo, Senhor. Queremos ser instrumentos da tua presença e do teu governo, em um nome precioso daquele que vive, daquele que reina, Yeshua, o Mashiach de Israel, o governador de toda a terra. A ti, Senhor, toda honra, toda glória, todo louvor, porque o Pai te exaltou soberanamente e te deu um nome que é sobre todo nome, que se
com toda a nossa alma.